Tudo bem com vocês? Hoje estamos aqui em Aracaju, especificamente na Praia da Coroa do Meio. E então eu vou mostrar para vocês, dividir com vocês nessas imagens, esses momentos aqui na Praia da Coroa do Meio em Aracaju, e vou falar um pouco sobre essa praia. A praia Coroa do Meio é bem pequena, tem pouco mais que 1 quilômetro e um farol que sinaliza a praia, que é ponto de encontro de pescadores. Possui um mar bastante agitado e uma proximidade de uma região de pedras, portanto todo cuidado é pouco ao se banhar nessas águas. Trata-se de uma praia perigosa com fortes correntes e altos índices de afogamentos. A Praia da Coroa do Meio é uma das praias mais conhecidas da cidade de Aracaju, pois é a primeira praia, se levando em conta a vinda da região central da capital. O início da praia é bem na margem do rio Sergipe, o que cria um visual bastante único para o local. Se vocês olharem aí, vocês veem, acredito que dá para ver, né, o rio Sergipe à esquerda e à direita então o mar, certo? E lá no fundo, bem longe, eu acredito que não dá para ver, né? É a cidade de Barra dos Coqueiros. Localiza-se no bairro o Rio Mar Shopping. É logo aí na frente, né? Algumas imagens talvez dê para mostrar, né? Primeiro shopping center de Aracaju, inaugurado em 1989, bem como o antigo Espaço Augustus, ambos possuindo uma localização privilegiada no sentido de se constituir um belo mirante às margens do Rio Sergipe da região. Nos últimos anos, o comércio no bairro tem cada vez mais prosperado com a chegada de danceterias e estabelecimentos que comercializam alimentos dos mais diversos tipos e que atrai cada vez mais o público jovem da capital, pois trata-se da principal área de ligação entre direção às praias da capital, notadamente a Orla de Atalaia. Em 1854, o então presidente da província de Sergipe, Inácio Joaquim Barbosa, encaminhou ao ministro da Marinha a planta e o orçamento para a construção de um farol na barra do rio Sergipe, na época conhecido como rio Cotinguiba ou Aracaju. No dia 12/10/1861 foi inaugurado um farol de madeira, olha só que improviso, né? Destruído num incêndio.
Em 1884, no mesmo ano, foi providenciada uma torre provisória e em 1886 teve início a construção de uma torre metálica, oriunda da França, de 33,5 metros de altura. O antigo farol de Aracaju, também conhecido como farol de Cotinguiba, foi inaugurado em 7 de nove de 1888 e desativado em 16 de setembro de 1991, quando o novo farol da Coroa do Meio entrou em atividade. Em 2007 foram iniciadas as obras de restauração do farol e revitalização da área em seu entorno. Em 2009, a Prefeitura de Aracaju reinaugurou o equipamento e a Praça Tenente Domingues Fontes, uma homenagem ao primeiro faroleiro de Aracaju. Essa é a história do farol da Coroa do Meio. O farol é uma âncora inspiradora nesta praia, uma estrutura notável e durante a noite emite um feixe brilhante para orientar marinheiros marítimos. Muita gente reclama o fato de estar fechado para os visitantes, mas a atitude é justificável pela conservação do mesmo. Entretanto, no dia 29 de março de 2019, a Marinha do Brasil expediu comunicado informando que iniciou os estudos de viabilidade técnica para uma possível abertura do farol para visitação pública. A Praia da Coroa do Meio é uma das praias mais conhecidas da cidade de Aracaju, pois é a primeira praia, se levando em conta a vinda da região central da capital. O início da praia é bem na margem do Rio Sergipe, que cria um visual bastante único para o local. A praia fica bem perto da movimentada Atalaia. Normalmente, muitas pessoas visitam a praia para fazer caminhada. Fica localizada no bairro Coroa do Meio, uma região bastante movimentada por se tratar de uma área urbana. Há uma boa estrutura na praia, pois possui muitos bares, lanchonetes, restaurantes e barracas. Além dos muitos bares e restaurantes, também tem um estacionamento amplo para quem vai de carro. A região é conhecida como Quebra-Mar possui um ponte muito bom para a pesca, que fica localizado sobre as pedras que contêm o avanço do mar sobre o território urbanizado da região. Então, isso é farol da Coroa do Meio. Isso é o farol da Coroa do Meio e as praias daqui do bairro da Coroa do Meio. Espero que tenham gostado, espero que gostem. E se gostou, curte. Se não é inscrito, inscreva-se. Se você quiser comentar, sugerir, reclamar, criticar, também pode, fique à vontade, tá? Se quiser fazer alguma pergunta, pode fazer que eu respondo. E se quiser minha sugestão sobre uma visita a Aracaju, a Praia de Atalaia, a esse local lindo, sugiro que venha o mais rápido possível, pois você só tem a ganhar. É isso, um abraço e até mais.